Caralho, caiu na nossa frente, malandro. Meu Deus do céu, cara, o cara tá morto ali. Mano, eu pensei que ele ia descer aqui na pista, mano. Você veio falando, olha o helicóptero, ó. Ah, o cara tá bem, tá bem. Puta, eu não tava conseguindo virar a câmera da bosta, mano.